Olá, boa noite, bem-vindos ao programa Nossa Fé, Nossa Vida, que é transmitido no canal 49 todos os domingos, às 7 horas da noite, e repetido na terça-feira, às 10 horas da noite. Bem-vindos. Eu sou o Diácono João Sousa, hoje fazendo o programa juntamente com o José e a Ricardina Gomes. Boa noite, José e Ricardina, como é que vocês estão hoje? Estamos muito bem, graças a Deus. Sim, senhor. Já passamos as dores das nossas festas de Natal e da entrada do ano. Já tudo acalmou mais ou menos. As dores financeiras, não é? O resto, tivemos muitas alegrias, entre as famílias reunidas, mas sabe, também o dinheiro às vezes também dá umas dorzinhas. Só o Natal tem coisas boas, mas também tem outras menos boas, não é? Sim, é verdade. Vocês tiveram chance de juntar a sua família toda? Graças a Deus, juntámos-nos todos. Mais do que uma vez, até talvez. É mais do que uma vez. E assim, vocês também, a vossa família também. Também, graças a Deus. E os nossos netinhos vieram pela primeira vez à nossa casa. Foi uma coisa boa. Isso para nós é uma coisa... Foi uma coisa muito grande. Muito grande. Então a família da Fajã dos Vimos já está aumentando mais agora. Já temos mais dois, não é? Claro, claro. Estes são bons, é preciso produzir muitos. Isto foi como disse um gajo da Testeira. Oh, mas desde que a vossa família é bem produtora. Claro. Tens os 10 irmãos, claro, não é? Claro, são como a Chihuahua. Não, é bem assim. Mas... Ok, bem, embora hoje seja, penso que hoje é a inauguração do presidente Obama, mas penso que sempre há de haver alguém a ver o programa. Se não for no domingo, há ser na terça. Quem não gosta de política, vai para o canal 49. Aí está. E também agora as pessoas podem ver na internet, sim, no YouTube, e por isso maneiras. Podem ver a qualquer hora. E até que eles põem este programa, 5 dias, eles põem normalmente na segunda, antes do domingo que vem. E assim as pessoas podem ver durante a semana o programa. E em qualquer parte do mundo, não precisa ser aqui à volta para ver o programa na internet. Bem, nós então já, como diz José Gomes, já passou o tempo de Natal, agora já estamos no tempo comum e hoje, 20 de janeiro, é o segundo domingo do tempo comum. E vamos começar com a leitura do Evangelho. Depois, se houver tempo, a gente lerá a primeira leitura. Mas vamos ao Evangelho, que é de São João. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Naquele tempo, realizou-se um casamento em Caná da Galileia e a mãe de Jesus encontrava-se lá. Jesus e os discípulos também foram convidados para o casamento. Como o vinho veio a faltar, a mãe de Jesus disse-lhe: "Não tem vinho." Jesus respondeu-lhe: "Que me desejas, senhora? A minha hora ainda não chegou." Sua mãe disse aos serventes: "Fazei o que ele vos disser." Havia ali 6 talhas de pedra destinadas aos ritos de purificação dos judeus. Cada uma levava 2 ou 3 medidas. Disse-lhes Jesus: "Enchei de água essas talhas." Eles encheram-nas até acima. Depois disse-lhes: "Tirai agora e levai ao chefe da mesa." E eles levaram. Então o chefe da mesa provou da água transformada em vinho, sem saber de onde era. Só os serventes que tinham tirado a água é que sabiam. O chefe de mesa chamou o noivo e disse-lhe: "Toda a gente serve primeiro o vinho bom, e depois de terem bebido bem, é que serve o inferior. Mas tu guardaste o vinho bom até agora." Foi assim que em Caná da Galileia, Jesus deu início aos sinais que realizou. Manifestou a sua glória e os discípulos acreditaram nele. Depois disto, Jesus desceu a Cafarnaum com a mãe, os irmãos e os discípulos, e ali ficaram alguns dias. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Sim, Senhor, um evangelho interessante. Parece que publicamente é o primeiro milagre de Jesus, mas pelo que Maria disse, façam o que ele disser, ele já devia ter feito todos os milagres antes. Será que ela ficou a pensar isso? Olha, eu pedi-lhe e ele fez. Nunca tinha feito nenhum. Não. Mas porquê é que Nossa Senhora pediu a ele que fizesse um milagre? Se aquilo era o primeiro, ela nunca tinha visto nenhum. Eu penso que não foi o primeiro. O Evangelho diz que foi. O Evangelho diz que ele fez muitos milagres que não estão escritos neste livro. E se Maria tinha tanta certeza que ele ia transformar a água em vinho, é porque já sabia que ele fazia milagres. Talvez podia, publicamente fosse o primeiro. Para mim, publicamente foi o primeiro, à presença dessas pessoas. Mas Maria já devia ter visto muitos. Que talvez quando ele estava a brincar em casa e ela dizia, Jesus, vai à fonte buscar água, estou a ficar sem água. E ele não precisava. Ele talvez enchia... antes de ir à fonte. Não, isso tem mais um valor teológico e profético. Não fazia isto. Não acredito. Isto tem mais um valor profético e messiânico também. O que me complica esta leitura do Evangelho é porque é que Jesus chamou a sua mãe, senhora ou mulher, ainda não chegou a minha hora. Mas por que razão? Porque é a sua mãe, pode dizer, olha mãe, eu ainda não... E está mesmo escrito aqui, e noutros livros que eu já li, mulher, ainda não chegou a minha hora. E isso ofende, tá? Não ofende, mas eu gostava de saber, e talvez os nossos telespectadores também gostavam de tirar uma ideia dessa, e a seguir, se por acaso der para tu desenvolver este tema, eu noto que nesta leitura também parece que esta festa foi organizada para os dois, para a mãe e para o filho. Praticamente os noivos, que era o casamento dos noivos, só é mencionado o noivo depois do vinho está feito. Diz, olha, o vinho está, já pode servir aquilo. Quer dizer, note-se bem que parece que foi organizada só para os dois, mãe e filho. Não dá para perceber isto, João? Mas espera, mas tu estás a fazer muitas perguntas de uma vez. Só duas. Vamos a uma e depois à outra. A primeira é, porque é que Jesus chamou ou tratou a sua mãe por mulher? Mulher, o que é que eu tenho a ver com isso? Eu penso que ele estava a marcar o contraste entre a primeira mulher, Eva, e a segunda mulher, Maria. Que ele, quando foi no jardim, no começo da criação, em que os nossos primeiros pais pecaram, qual foi a desculpa do Adão? O que é que ele disse? Isso, a mulher é que me... A mulher é que fez isto, é que me tentou, não é? Mas neste caso era a mãe que só... Não, mas Jesus trazia uma missão da parte de Deus. Jesus não estava só... Ele não veio como assim uma pessoa normal que venha a este mundo. Ele tinha uma incumbência especial da parte de Deus. E a outra parte ainda também, no livro do Gênesis... Também o que é que Deus disse à serpente a respeito dela rastejar o resto da sua vida e que ia haver alguém que... Vai-te esmagar a cabeça com os pés. A mulher. A mulher vai-te esmagar a cabeça e tu só lhe tocarás no calcanhar. E então eu penso que Jesus está abertamente a indicar de que há uma ligação com a palavra mulher do livro do Gênesis. E ele foi coerente. No Evangelho de São João, e esta passagem é tirada do Evangelho de São João, Jesus trata a sua mãe sempre por mulher. No alto da cruz, uma das suas últimas palavras foram: mulher, eis aí teu filho, filho, eis aí a tua mãe. Lembram-se disso? E talvez era o costume das pessoas lá também? Sim, poderá haver uma parte do costume, mas eu penso que Jesus queria dizer mais com isso. Até que, por exemplo, ele no alto da cruz começou a recitar o Salmo 21 ou 22, meu Deus, por que me abandonaste? Isso é o começo do Salmo, ou 21 ou 22, agora me esqueci, agora não tenho bem a certeza. Portanto, tudo o que Jesus fez tem ligação com as Escrituras do Antigo Testamento, que tudo previam em relação ao que toda a Antiga Escritura é a falar de Jesus. E ele tem esta consciência muito clara de que está a cumprir as Escrituras. Yeah. Ok, José, essa era a primeira pergunta. Qual é a segunda? A segunda era, noto naquilo que eu vejo aqui, que já li várias vezes, até disse para ela, olha, da primeira vez que eu li não entendia muito, mas agora, e ela disse, até parece Lectio Divina, não é? Como é que se chama? Lectio Divina. Lectio Divina. É porque eu li duas vezes assim. Porém, por a influência que têm os dois, mãe e filha, e quase não se percebe nada do casamento de núpcias, quer dizer, o rapaz só é mencionado, o noivo, só quando o vinho já está pronto. Até parece que aquela festa foi só organizada, foi organizada para os dois, para mãe e filho, não é? Não é verdade? Não, porque... O evangelista está a contar o caso, mas só não está... Yeah, o evangelista está a contar a história de Jesus, não é a história do casamento. Sim, mas nota bem, não, é, não parece mesmo que... É o que realça é eles dois, não é o casamento. Então já está indo para o meu caminho. Yeah. Ele está realçando o que é que Jesus fez. Tu então estás a dizer que isto parece que foi uma festa feita em honra de Nosso Senhor e de Nossa Senhora? Não. Deixa-me dizer. Dá para mim, na minha impressão que tenho, até parece que foi organizada para os dois, mãe e filho. Porque dá a importância do primeiro milagre, dá a importância da mãe pedir, e, quer dizer, uma série de coisas que vem nesta leitura. Yeah. Yeah, mas não é. O evangelista está a dizer. Yeah, não é. Isto é, o evangelista, neste caso São João, está a apresentar as coisas sob o ponto de vista de Jesus. E está a dizer que ele foi a um casamento. Agora, se tu estás a dizer porque é que faltou o vinho, será porque Nosso Senhor foi convidado, mas Nossa Senhora, e depois os discípulos vieram e eles disseram, olha, vocês vão com a gente um casamento. Não, eu tenho a impressão que Nossa Senhora disse, os teus discípulos, e vocês beberam muito, agora vão ter que fazer mais vinho. Oh, não. Só pode ser. Se eram 12, imagine. 12 a beber ali aquelas canecas grandes que eles usavam lá. E num casamento pequeno, mais 12 pessoas fazem uma diferença grande. Isso é verdade. Isso tem um sentido muito grande. E é verdade, mas não resolveu o problema. Salvou o problema dela. Ok, eles estão a dizer que já passou metade do programa. Meu Deus. Então nós vamos fazer um intervalo agora. Bem, caros amigos, chegámos a meio do programa. Vamos fazer um breve intervalo de 1 minuto e a gente volta. Até já. For over 25 years, KNXT has been serving the people of the San Joaquin Valley with good family television. That's just not available anywhere else. It's important for you, the viewer, to help support this valuable tool of ministry. KNXT needs to continue to grow and bring you important programming about your faith. But sometimes it's hard to stop and find the time. Make it easy. Go to knxt.tv and find out how easy it is to support your Catholic television station, KNXT-TV. Olá, bem-vindos de novo ao programa Nossa Fé, Nossa Vida. Hoje lemos o Evangelho das Bodas de Caná, em que Jesus, sua mãe e os seus discípulos foram convidados para uma boda em Caná da Galileia. Bem, a gente ainda não disse muita coisa sobre este Evangelho. Quais outras coisas é que poderíamos falar? E sobre o Evangelho, em total, talvez... A Ricardina e tu possam dizer mais alguma coisa, mas eu tinha uma pergunta a respeito do casamento. Não só desse casamento, mas que vem até os dias de hoje. A gente não costuma dizer que, por exemplo, que o matrimónio é para toda a vida. Sim. Justamente. Mas porquê é que há tanta separação? Será que a gente põe fora Jesus das nossas núpcias, da nossa vida nupcial? Porque as núpcias é para toda a vida, não é? Não é só no dia do casamento. Por aqui, sei que não é bem, esta pergunta não está bem dentro do Evangelho, mas como fala no casamento em que Jesus e Nossa Senhora foram convidados, como é que tu vês o casamento nesta parte? Talvez até que a pergunta venha numa outra linha a dizer, será que Jesus participou nesta boda e fez o seu primeiro milagre para mostrar a importância do amor matrimonial? E até que há muitos teólogos que veem nesta passagem do Evangelho a instituição do matrimónio como um sacramento. Porque até Jesus o matrimónio era um contrato humano, e por isso é que pode haver divórcio. Todas as pessoas, ou todos os grupos que veem o casamento só como um contrato, pois se os dois estão de acordo em desfazer o contrato, a gente desfaz um contrato. Quando tu compras uma coisa qualquer e ficas com ela, mas depois, quando já não te serve, vendes a outro ou resolves. Agora, Jesus, ao participar com a sua mãe e os seus discípulos num casamento e fazer o seu primeiro milagre, e o milagre de transformar água em vinho, porque a gente, quando diz que ele transformou a água em vinho, a gente já parece estar a ouvir o eco da transformação do vinho no sangue de Cristo. Para mim, há uma ligação. Isto tudo está um bocadinho ligado. Mas a participação de Jesus neste casamento, creio que dá um grande relevo ao valor do amor matrimonial. E os ensinamentos da Igreja são de que se o casamento existiu como sacramento, não poderá deixar de existir. A gente, quando fala em anular o casamento, por exemplo, e hoje em dia há muitos casos de anulação do casamento, a única coisa que a Igreja faz, que a Diocese faz, é verificar se houve o sacramento do matrimónio ou não. Se a Igreja, com a averiguação que faz, chega à conclusão de que o sacramento foi realizado licitamente e validamente, não há nada que a Igreja possa fazer. Agora, a gente também sabe que muitos dos casais, da maneira leviana com que se unem em matrimónio, a gente às vezes fica com dúvidas se realmente ali houve um sacramento ou não. E é isso o que a Igreja procura discernir, se o sacramento existia ou não existia. Mas o casamento não é para toda a vida? O casamento é para até que a morte nos separe. O casamento é para toda a vida. E até que a morte nos separe, não é? Até que a morte nos separe. E depois o que ficou, fica livre. Se quiser unir-se em matrimónio com outra pessoa, pode fazê-lo. Mas o sacramento em si é para toda a vida. E para que ele exista, há condições que têm de ser cumpridas. Uma delas é saber o que é que se vai receber e ter as disposições próprias de receber o sacramento validamente. Porque às vezes há pessoas que vão casar porque a noiva já estava grávida, só há uma conveniência aqui, etc. A gente, ao longo da nossa vida, temos visto muitos casos e muitas razões. E também não é para nós para julgar. A gente julga pela superfície. Eu já estive envolvido num ou noutro caso de anulamento de casamento e as coisas são mais fundas do que a gente lhe parece. E por isso eu nunca passo julgamento sobre estes casos. É entre Deus e eles, e a Diocese e a sua consciência. O que eu sei é que quando chega a esse ponto já houve muito sofrimento, muita dor, pessoas que construíram um sonho e que se ia tornar realidade e de repente esse sonho quebra-se, e são circunstâncias muito delicadas. Eu tenho muito carinho até para com as pessoas que passam essas circunstâncias. Só eles é que sabem o que é que eles sofrem, e da nossa parte não é para julgar, nós temos é que rezar por essas pessoas e pedir a Deus que os ajude. Sim, senhor. Agora, também sabemos que se o casamento fosse encarado com maior seriedade e houvesse uma preparação mais profunda e feita a tempo e horas, e até que se fizesse um retiro, um fim de semana, a discernir se Deus realmente está a chamar aquele homem e aquela mulher para se unirem em matrimónio ou não, e fizessem todos os preparativos necessários, e estudar, etc., a probabilidade de o matrimónio durar é muito maior. A outra coisa também é que o casamento é como qualquer obra que se constrói. Isto não é que a gente chega lá ao dia do casamento, vai à igreja e vem para trás, está casado, está tudo feito. Não. Agora é que começa tudo. Não está tudo acabado, está tudo começado. E por isso os casais têm que ter o cuidado de fazer coisas que aumentem o amor matrimonial. Uma das coisas que faz muito bem as equipas de Nossa Senhora. Eu e a minha esposa estamos numa equipa há 25 anos. Celebramos no dia 6 de janeiro 25 anos de existência da nossa equipa de casais. E nós somos testemunha na nossa vida do bem que este movimento nos tem feito. Também há o encontro matrimonial. Há retiros normais, não quer dizer que seja retiros só para casais, mas retiros e retiros para casais. Há reuniões para casais. Todas estas coisas ajudam a que o sacramento do matrimónio não só dure, mas que o amor entre os esposos cresça. Que é isso que todos anseiam quando se casam. Há também o Retrovile para os casos mais específicos, não é? Há casais que estão a ter dificuldades. Também há um movimento Retrovile, que é um movimento francês, mas que existe aqui nas paróquias todas, praticamente, e que ajuda. Os casais não devem dar o passo da separação logo na primeira crise. É preciso experimentar e ver o que é mais que se pode fazer. O que tem é que é preciso um esforço a dois. Se é só um que está interessado em aguentar o casamento, é mais difícil. Mas quando os dois tinham gosto em aguentar o seu casamento vivo, etc., é mais fácil. Desde que te formaste em diácono, tu já... não estou a fazer nenhuma entrevista, mas já fizeste algum casamento? Já fiz. Olha, interessante. Já fiz dois. Oh? Já fiz muitos funerais e muitos batizados. Casamentos, poucos. Só fiz dois. Mas é realmente uma circunstância alegre. Agora, a gente vai a muitos casamentos, tu e eu já fomos a muitos casamentos. E a gente às vezes vem para casa a pensar, oxalá, oxalá que isto dure. Que a gente às vezes não vê as condições necessárias. Mas quando os dois têm as condições necessárias, um dia de casamento é um dia de muita alegria. E este casamento prova isso, que eles beberam um vinho no instante. Faltou vinho, não é verdade? Pior depois. Mas naquele tempo, eles não guiavam. Sim, dormia lá tudo mesmo, não testavam. Eles andavam a pé, não havia muito problema. Agora, vocês também acentuaram um bocadinho a influência da Mãe de Jesus. E a gente não deve deixar passar isso nesta passagem do Evangelho. Porque isto era logo no começo do ministério de Jesus. E vemos aqui várias coisas na presença da mãe dele ali. Uma delas é que a Igreja chama a Nossa Senhora a corredentora do género humano. Quer dizer que ela participou com Jesus Cristo na redenção do mundo. Jesus Cristo é que redimiu o mundo. A gente não se deve enganar. Eu não estou dizendo que Nossa Senhora é que redimiu o mundo, de modo nenhum. Jesus Cristo é que redimiu o mundo. Mas Nossa Senhora esteve associada a Ele em todos os aspectos, incluindo no primeiro milagre. E não só incluindo estava lá no primeiro milagre, mas sim foi ela que causou que aquele milagre fosse feito. Porque como diz ele ali, que tenho eu a ver com isso se a minha hora ainda não chegou. Não é? Maria, como sempre, as mulheres é que estão atentas a todas as necessidades. Ah, é? Sim, claro. Olha, Jesus estava a beber junto com os amigos, lá sabia lá se estava a precisar vinho ou não. Maria, que as mulheres todas é assim, vê as coisas mais pormenores das coisas. E então, para o casal não ficar mal, Ela disse, olha, tens que fazer isto. Então quer dizer que desde o tempo do Gênesis a mulher já mandava, então? Ah, sim. Não é só agora, no tempo moderno. Mulher, tempo moderno. A mulher manda, mas a mulher manda em casa, porque a mulher é que sabe o que é que necessita em casa. O homem é para fora, trabalhar e ajudar em casa no que pode, mas a mulher nesse ponto, geralmente... Então eu estou a ver que está mesmo estabelecido que a mulher é que manda em casa. Eu penso que a mulher manda. Devia ser, mas também nem todas as mulheres talvez sabem mandar. Mas as que sabem é que devem mandar. Eu penso que é melhor a gente mudar de evangelho. Já não estás gostando. Já não. Ah, sim? Tu não gostas da tua mulher a mandar em casa? Eu penso que agora a gente devia mudar um pouco. Ok. Bem, então vamos mudar. Mas o conselho que Nossa Senhora deu aos ajudantes do casamento, aos serventes, é um conselho que ainda hoje é muito atualizado, porque Nossa Senhora disse a eles, vocês façam tudo o que Ele disser. E é uma frase muito linda, que a gente deve mantê-la sempre na nossa cabeça. Nossa Senhora a dizer aos serventes ali, vocês façam tudo o que Ele disser. Ela também nos diz na nossa vida espiritual, façam tudo o que Ele disser. Continua, isto é verdade, né? Continua a dizer a mesma coisa. E já João Batista apontava para Ele como sendo o Cordeiro de Deus, e é Ele que tira os pecados do mundo, e é Ele que nos veio salvar. E Nossa Senhora dá-nos o seu conselho de mãe, façam tudo o que Ele disser. Porque eu li a leitura e vi que aquela parte do noivo não tinha muita significância, e a relevância maior era entre o filho e a mãe. E isso é que eu notei na leitura. E também um outro aspecto que é interessante, mas já não vamos ter tempo, é que São João Evangelista chama a isto um sinal. São João não chama os milagres a palavra milagre. Os outros evangelistas, sim. Eles chamam um sinal. Isto é um sinal de mais alguma coisa. Não é? Isto representa uma realidade maior. Todos os milagres de Jesus no Evangelho de São João representam uma realidade maior. Bem, meus caros amigos, o tempo acabou-nos, parece mentira, 30 minutos já se foram. Podemos aprender muito nesta passagem do Evangelho. Jesus participou num casamento juntamente com a sua mãe e os seus discípulos, fez o seu primeiro milagre e ouviu a sua mãe. Nós também, no nosso casamento, fazemos bem se invocarmos a Mãe do Céu. Obrigado pela vossa atenção, boa noite e adeus.